O terceiro Festival Afro-Latino Transfronteiriço de Penamacor decorreu este fim de semana no Palace Hotel e Spa Termas de Santiago. Um evento que trouxe até ao município vários ritmos diferentes de dança. A principal novidade que temos este ano foi o crescimento em relação a anos anteriores, porque cresceu, tivemos alguns nomes que regressaram, que tiveram no primeiro ano, vindos de Espanha, que no ano passado não puderam estar, este ano regressaram. O cartaz continua muito idêntico ao dos outros anos, forte. É a terceira edição, tem um cariz solidário que reverte a favor de uma associação e este é mais uma atividade que temos em prol do nosso concelho e de nossas associações. Durante os 3 dias, mais de uma centena de participantes, oriundos de vários pontos do país e da vizinha Espanha, puderam participar em workshops de dança e assistir a espetáculos. Este ano, segundo as últimas contas, foram 126 bilhetes full passes vendidos. Neste jantar estão lá 139 pessoas. E esperamos aqui pela noite ultrapassar as 150, claramente. Desde Lisboa, não, do país e Espanha. Desde Lisboa, Leiria, Foz do Arelho, Algarve, Espanha como Cáceres, Mérida. E os agentes do nosso concelho, Covilhã, Fundão, mas sim, diversos pontos, inclusive até pessoas de Viseu também. Um festival como este é importante para o município de Penamacor, pois para além de promover os ritmos afro-latinos, também promove o concelho. Sim, é muito importante. Nós, já em 2013, quando chegamos à Câmara, quisemos apostar na divulgação do nosso território. E, portanto, esta é mais uma vertente. Portanto, todas as pessoas que vêm aqui, soube há pouco que estariam aqui 130 e qualquer coisa dançarinos, é evidente que se eles vierem, gostarem de estar no nosso território, vão levar uma boa imagem e vão falar bem de nós. Uma outra forma de promover a Vila de Penamacor e a Vila Madeiro. É uma forma diferente de arte. Eu acho que todas as formas de arte diferentes que a gente possa trazer às nossas gentes, tudo o que é diferente faz a diferença, como eu costumo dizer. E esta é uma forma diferente de estarmos na vida. O kizomba, a salsa, uma série de outras danças. 3 dias de dança, de música, de alegria, de fantástica convivência entre pessoas. E, aliás, é transfronteiriço, o que é importante. Não é só nacional, é nacional e espanhol. Estamos aqui a jogar com dois países, o que torna ainda o evento mais especial e mais importante. Uma dança solidária, onde o dinheiro dos bilhetes reverteu este ano para a Associação Desportiva Penamacorense. São muito importantes, porque nós vivemos também de quem colabora connosco. Nós temos uma panóplia de sócios que não é muito grande, mas que também colabora connosco, que nós, devemos um bocadinho do nosso esforço aos nossos sócios, à Câmara Municipal de Penamacor e à Junta de Freguesia de Penamacor, mas nós somos neste momento um clube que tem 8 equipas a disputar as distritais de Castelo Branco, de São Castelo Branco, e como estamos a falar em, nomeadamente, em 100 atletas, quase 100 atletas, e para isso é preciso muita dinâmica, muito esforço e também muita contribuição financeira. Durante 3 dias, os ritmos afro-latinos estiveram presentes no Palace Hotel e Spa Termas de Santiago, em Penamacor. A terceira edição do festival voltou a contar com muitos ritmos e muitos passos de dança.